Olha só, a Secretaria Municipal de Saúde, né, começou nesta terça-feira e vai até sexta-feira, né, o 1º de abril, a vacinação contra a Covid-19 dentro de 10 escolas da rede municipal aqui de Três Lagoas. Essa é mais uma tentativa da Secretaria de Saúde de alavancar os índices de crianças de 5 a 11 anos imunizados contra o coronavírus. Quem confirma é a Fernanda. Roda o VT. Começou nesta terça-feira e segue até sexta, dia 1º de abril, a vacinação contra a Covid-19 dentro de 10 escolas da rede municipal de Três Lagoas. Essa é mais uma tentativa da Secretaria de Saúde de alavancar os índices de crianças de 5 a 11 anos imunizadas contra o coronavírus. Quem confirma é a enfermeira Fernanda Neres. As escolas escolhidas foram as de maior fluxo de crianças, né, com a faixa etária de 5 anos mais, né, para serem imunizadas. Então, nós, nessa estimativa, conseguimos a assinatura dos pais para a vacinação de aproximadamente 1.200 crianças a serem vacinadas. A Tainá, por exemplo, veio à Escola Municipal Elaine de Sá, no bairro Novo Oeste, para autorizar a filha Maria Fernanda, de 10 anos, a receber a primeira dose da vacina contra a Covid. Prevenir, né? Prevenção mesmo. A gente não sabe, mesmo que diminuiu o pico, mas estamos aí para tomar a vacina ou não tomar, né? Na verdade, eu estava pensando se ela ia tomar, viu? Eu estava com medo de deixar ela tomar. E eu estou deixando mesmo por, né? Não tem outra escolha, tem que tomar. Você tomou? Tomei. E na sua casa, seu marido, outros filhos, outros familiares? Só eu, meu esposo e meu filho de 12 anos e agora ela de 10. Todo mundo tomou. Falta só a pequena mesmo. A dona Edna também aproveitou o mutirão e trouxe o neto, o Carlos, de 5 aninhos. Olha, a mãe dele trabalha, quase não tem tempo e como hoje eu fui levar ele ao dentista, ela já aproveitou e pediu para trazer ele para vacinar. A vacinação ocorre das 8 às 10h30 da manhã e à tarde, das 2 às 4h30. Nesta terça, a ação foi nas escolas General Nelson, Elaine de Sá, Flausina de Assunção Marinho e Elson Lote Rigo. Na quarta, será a vez das escolas Gentil Rodrigues Montalvão e Maria Eulália. Depois, na sexta, nas escolas Odeir Antônio, Olinto Mancini, Presidente Médici e Joaquim Marques de Souza. A vacinação em crianças começou em 15 de janeiro deste ano. E em mais de 2 meses de campanha, menos de 44% deste público recebeu a vacina. A expectativa da Secretaria de Saúde era de vacinar todas as 12.867 crianças que têm essa faixa etária. Só que até o momento, apenas 442 crianças foram completamente imunizadas. A ideia é bem simples. Ao invés do pai ou da mãe da criança ter que se deslocar até a clínica da criança, ela só precisa levá-la para a escola, que a vacina estará lá. Mas para isso, atenção aos documentos. Desde a semana passada, os professores estão trabalhando nessa conscientização junto com a equipe de saúde, né? Para quê? Para poder o pai levar a criança levar o termo até o seu pai, ele assinar e trazer aos professores. Então, nesse caso, nessa ação, o pai não precisa estar presente. Mas se o pai quiser vir acompanhar, será muito bem-vindo, né? A vacinação de sua criança. Então, nessa ação, nós enviamos o termo aos pais para que eles assinassem, tanto para tomar a primeira ou a segunda dose aqui na escola. E também, se ele quisesse vir, seria bem-vindo. Eu acho que a adesão dos pais está sendo muito grande, né? Tanto os pais para virem aqui com a escola para acompanhar os filhos e tanto também a questão de assinar o termo e confiar, né? Tanto na Secretaria de Educação e tanto na Secretaria de Saúde, né? Agora, com esse mutirão onde justamente a criançada está, a ideia é que a vacina chegue mais facilmente aos bracinhos delas. A meta é vacinar 1.200 crianças nos 3 dias de campanha. Depois disso, a partir da próxima segunda-feira, a vacina pediátrica contra o coronavírus vai estar disponível em todas as unidades de saúde e não mais na clínica da criança.